tá aqui com a minha proteína. Mostrei pra vocês que eu fiz agora de manhã. Estou com uma gatinha aqui na minha cama. Eu tentei fechar a porta, mas elas ficaram miando. Então vai ter participação especial delas, sim, entendeu? Talvez vocês escutem os miadinhos de fundo. Mas é porque é isso, né, gente? Ter gatinho é isso aqui. Não tem como controlar, né? Enfim, gente, vocês pediram muito esse retorno da Nutri. Não é o vídeo que tem mais visualização aqui no canal, mas é um dos vídeos mais pedidos. Quem acompanha, acompanha fielmente. Então estou aqui compartilhando com vocês mais um retorno. Eu vou falar um pouquinho pra vocês como que foi essa minha trajetória, né, nesses últimos 2 meses. Que assim, né, eu dei uma caída aí, mas enfim, estamos de volta. E vou contar pra vocês o que eu senti, quais foram os meus ganhos, minhas perdas. E é isso, simbora pra mais um vídeo. Eu literalmente acabei de voltar do treino. E aí eu tava de coque, tentei arrumar agora nesse penteado aqui, mas enfim. Vamos lá. Gente, vou contar um pouquinho pra vocês nesses últimos 2 meses, né? Agosto e setembro. Agosto foi o mês que eu fiquei fora, né? Por conta do casamento, saí de lua de mel. Eu continuei treinando lá, porém, minha alimentação, assim, eu bebia todos os dias, isso não é saudável. Mas eu aproveitei o máximo que eu pude, e isso também pra minha saúde, né? Saúde mental. Não que beber é saúde, mas lá eu aproveitei, sabe? Tipo, me desliguei totalmente de qualquer coisa, mas continuei treinando porque, como eu sempre falo pra vocês, o treino me faz muito bem. Com isso, vieram as consequências. Eu fiquei mais inchada, eu fiquei menos disposta, então eu fico mais cansada. Na viagem eu sentia muito isso, no treino também. Eu não conseguia pegar os mesmos pesos que eu pegava antes. Então, essa rotina de uma alimentação sem ter um controle, assim, Me resultou em perda de força, assim, e também muito inchaço no corpo. Eu me sentia muito inchaço, eu diminuía a minha quantidade de água, né, porque eu não ficava comprando água lá o tempo todo, então, porque era uma bica, gente, era uma bica. Água lá em pesos, nossa moeda é muito desvalorizada, mas enfim. Então, esse foi o meu passado aí nesses últimos, em agosto. Quando eu voltei em setembro, né, eu voltei à minha nova rotina. Tipo assim, era tudo muito novo pra mim, porque eu e o Rô, a gente não morava junto. Então eu tive que me adaptar a morar sozinha, né, pela primeira vez. Então, lavar roupa, cuidar da casa, o tempo que eu tinha livre, eu passei a fazer essas coisas. Com isso, eu não tava conseguindo acordar cedo pra treinar. E eu me perdia no meu tempo, porque eu limpava a casa quando eu via, já era hora de começar a trabalhar. Então eu não estava me encontrando. Então eu deixava pra treinar no final do dia e acabava não indo. Então, o mês de setembro, tá certo, né, a gente tá em outubro. No mês de setembro, eu acabei não treinando na maior parte dos dias, assim, eu acabava me desorganizando e não conseguia acordar consequentemente no dia seguinte, porque eu tava muito cansada, e isso foi virando uma bola de neve. Até a hora que eu falei pro Rô, eu falei: "Mô, não vou mais conseguir treinar com você à noite, eu preciso me organizar pra voltar a treinar de manhã." Gente, o meu dia não funciona treinando à noite. Porque eu não consigo, tipo, muitas vezes eu não consigo. Vocês sabem que eu fui promovida a coordenadora na agência que eu trabalho, eu sou relações públicas, pra quem não sabe. Então, muitas vezes no final do dia eu acabo trabalhando até muito tarde, sem brincadeira, gente. Então, eu acabo não conseguindo ir na academia. Então, eu prefiro me garantir indo de manhã. Eu me juntei assim, gente, minha proteína tá aqui até agora, eu não tomei ainda. Então, eu me recompus e falei: "Não, vou voltar a treinar às 6 horas da manhã." Coloquei isso como um objetivo. Meu alarme tocou desde a semana passada, né? Eu voltei a fazer isso. Meu alarme toca, eu não penso duas vezes, eu não penso que eu tô cansada, eu não penso que eu posso dormir mais um pouco, eu não penso que eu posso ir à noite. Eu simplesmente levanto e vou. E tem dado certo. Então faz uma semana aí que eu voltei nessa rotina que eu tinha tecnicamente antes na casa dos meus pais. Não é a mesma, porque eu chego, não consigo fazer as coisas do canal mais. Agora eu volto e tenho que limpar a casa, tenho que lavar roupa, tenho que limpar agora a caixa das gatas, enfim. Minha vida mudou totalmente. Mas enfim, isso não é para cá agora. Esse tema eu falo em outro momento. Então, só retomando aqui algumas consequências de eu não ter tido uma rotina saudável. Eu me sinto mais inchada, né? Eu tô mais inchada, eu sinto
sinto o meu corpo. É, sabe quando você aperta assim e volta? Esse é o jeito que mais funciona pra você ver se você tá retendo líquido. Apertou, a cor da sua pele demora pra voltar ao normal, né? Ela tá um pouco avermelhada, quer dizer que você está com retenção de líquido. E isso, principalmente nas minhas pernas, assim, eu retenho muito líquido. Outro ponto, me sinto mais cansada, minhas dores nas costas voltaram. E foi um tempo, 2 meses, né, sem ter uma rotina saudável, me resultou, assim, em muitas coisas. Eu tô sentindo real isso no meu corpo, por isso que eu tive que me retomar, assim, porque minha rotina ficou mais louca, porque além de cuidar da casa, eu fui promovida coordenadora, então foi tudo junto de uma vez. E eu falei, meu, se eu ficar não cuidando de mim, se eu continuar comendo, me alimentando mal, dormindo mal, não treinando, as coisas vão desandar. Então eu falei, deixa eu me recompor, porque o treino faz isso comigo. Então eu coloquei um objetivo, voltei a treinar de manhã, faz uma semana que eu voltei e... Gente, tudo melhor. Assim, óbvio que eu não tô vendo o resultado físico ainda. Mas assim, na minha disposição, essa agora tá sendo a minha segunda semana. Eu tô começando a acordar mais fácil de manhã. Chega de noite, eu não tô me sentindo exausta, que nem eu tava me sentindo... antes, né, no mês de setembro, principalmente. Enfim, é o que eu falo pra vocês, é a rotina como um todo que faz a gente se sentir melhor. Não tô falando aqui especificamente de dieta, porque eu falo muito aqui, pra você que é novo aqui no canal, eu falo muito sobre dieta, mas como uma forma de você ter uma vida saudável. Não tô falando em focar em emagrecimento. Se você tá feliz com o corpo que você tem, é isso que importa, cara. O que eu passo aqui pra vocês, os benefícios que isso me trazem, tanto pra minha saúde física com a minha saúde mental. Eu gosto bastante de reforçar isso aqui com vocês mesmo, porque eu odeio essas coisas tipo ai, tem que emagrecer, tem que não sei o quê, e não é esse o meu foco, né? Quem aqui do canal já sabe dessas coisas. Bom, meu suplemento. Eu continuei tomando whey protein, eu continuei tomando creatina. A creatina, assim, foi... Eu sinto que me ajudou muito. Quando eu não tomei na viagem, eu sinto que eu perdi muito o meu desempenho, performance de treino. Quando eu voltei pra São Paulo em setembro, mesmo não tendo uma alimentação regrada, eu já tava melhor do que eu tava treinando em agosto. Então, assim, a creatina continua, o whey protein continua, o colágeno eu tomo por causa da minha condromalácia, e agora eu comecei a tomar umas outras vitaminas, mas eu ainda não... Eu tô testando, então eu vou compartilhar com vocês mais pra frente. Nos meus vídeos de vlog, enfim, eu vou falar pra vocês se tá funcionando ou não. Bom, vamos ao que interessa agora, né? Que vocês gostam muito de ver os meus resultados, até porque muitas de vocês têm um corpo igual o meu, né? Tem um corpo de uma pessoa real. Vamos aos resultados. Gente, vamos lá. Eu perdi 1 quilo de gordura. 1 quilo de gordura, não. Eu perdi 1 quilo na balança. Porém, ganhei 1 quilo de gordura. E aí é que eu venho falar pra vocês. Peso na balança não é referência de nada, né? Porque, por exemplo, eu cheguei lá e eu tava com 69 na última vez que me pesei, e agora que eu pesei eu tava com 68. Porém, a minha gordura corporal aumentou 1 quilo. Então, não usem a balança como referência. A métrica da balança não é o indicador, o melhor indicador de saúde que você pode ter, entendeu? A porcentagem de gordura, sim, eu sinto que é a melhor referência que a gente pode ter. O meu número de massa, meu número de gordura aumentou, de gordura não, de dobras aumentou, enfim, vou deixar aquele quadrinho pra vocês aí na tela, pra vocês acompanharem, tá? Então, assim, obviamente eu tive resultados negativos, mas agora tô de volta, bora voltar a essa rotina saudável. Vou contar um pouquinho pra vocês, gente, tô bebendo, porque senão eu gosto de tomar whey geladinho, sabe? Fica a dica aí, você que não consegue beber whey muito bem, bebe gelado que já vai... Tipo assim, melhorar em 100%. Então, sobre as mudanças no meu corpo, eu vou mostrar pra vocês agora no espelho, que eu acho que fica melhor. Mas eu perdi bastante definição, assim, nesse período, principalmente pelo tempo que eu fiquei bebendo lá na minha lua de mel. E eu acho que esse é o maior de todos, assim, retenção e perdi definição. Por mais que eu tenha perdido peso, eu diminuí minha massa magra, né? Então, isso é ruim.
ruim. Bora lá, agora que eu vou mostrar pra vocês como é que tá isso aqui. Agora que eu tenho esse espelhão, gente, vou mostrar aqui pra vocês, tá? Se vocês compararem, né, se fosse fazer uma comparação com a época que eu tava treinando bastante, eu perdi, tipo, aquela definição que eu tava na barriga. Eu acordo com a barriga mais inchada. Que mais? Meu braço, eu sinto que também eu perdi a definição que eu tinha. Óbvio que quando eu flexiono assim, dá pra, né, ver uma marquinha e tal, mas eu perdi definição, tipo, sim, gente. É natural que isso aconteça, tá? Enfim, quando você tá treinando e tem uma rotina saudável, você vê essas diferenças no no corpo. E quando você para, obviamente, o inchaço vem, a má disposição, né? Como eu contei tudo pra vocês, também vem. Isso é natural que aconteça. E uma coisa que eu quero reforçar muito bem aqui é que eu não falo isso de uma forma pejorativa do meu corpo. Eu só tô compartilhando com vocês as mudanças que eu sinto. Mas no dia a dia eu não fico me diminuindo, tipo, ai, nossa, olha como eu tô com isso, olha como eu tô com aquilo. Eu não faço essas coisas. Acho que são fases da vida, sabe? E isso fica uma dica pra vocês também. Não fiquem, fiquem se puxando pra baixo. Não fica olhando pro seu corpo e pensando em coisas negativas. E pelo contrário, tipo, olha pra ele. Se você não se sente satisfeita com o seu corpo, eu acho legal você tomar uma atitude pra mudar. Porque mudanças fazem bem pra gente. Agora, se você tá feliz, velho, vida que segue, entendeu? E é isso que eu falo pra vocês, vida que segue. Eu tô nessa fase que meu corpo tá mais inchado, que eu, enfim, acordo com a barriga mais inchada, mas é isso, gente. Se eu quero mudar, eu vou lá, acordo, vou treinar e tá tudo certo. E é isso. Ai, filha, eu pisei no seu rabinho. Mas é isso, gente. É essa frase que eu encerro. A Zara tá aqui comigo, ela vai encerrar esse vídeo comigo. Fiquem aí me acompanhando, porque agora vem bastante mudança. Ai, eu não falei pra vocês a minha dieta. Minha dieta mudou, eu vou intercalar um dia com carbo normal com um dia de low carb e vou compartilhar com vocês os resultados, porque eu vou fazer esse acompanhamento mensal com a Nutri. E eu quero voltar com a minha definição. Então, fiquem aí para os próximos capítulos. E venham comigo. Você aí que tá motivada, vem comigo e simbora. É isso. Gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo.